No Rio Grande do Sul e São Paulo, no Sudeste, quando o tempo tá fechado, né, que nem dizem, aí dizem lá que o tempo tá ruim, o dia vai ser frio, mas aqui no Nordeste é assim, gente, ó, olha só. Aí, olha como é que vem o tempo ali, ó. Aqui o tempo tá bonito no Nordeste, viu? Guaiúba, Ceará, aí a imensa nuvem chegando aí de chuva, aqui na cidade de Guaiúba, e o tempo tá bonito, viu, galera? Tá bonito.